Cadê o filho da puta? Cadê? Pariu, mano. Nossa, eu tomei dano pra caralho, mano. Nossa, agora eu tô foda. Aqui. Tem mais lugar que vai usar essa chave? E agora? Encontre dois cartões magnéticos. Que pariu. Por aqui? Que susto, caralho. Meu Deus. O ACV, obrigado pelo follow, mano. Bem-vindo. Ou bem-vinda. Obrigado pelo follow, mano. Pra onde é que eu tô indo, meu Deus? Solo. Eu sempre confundo sub e follow, mano. Eu vou pra onde encontrar esses dois cartões? Já por aqui? Eu não prestei atenção no que ele disse, porque tinha bicho atrás de mim. Se fuder, caralho. Vou guardar essa mão por enquanto. Essa chave de cobra, vou usar de novo? Não sei. Eu não sei. Mano, olha quanta erva eu tenho. Cadê? Cinco. Cinco ervas. Caralho, acabou minha vida. Caralho. Acabou minha vida, eu só tenho o asteroide. Acabou minha vida, tá acabando minha munição. Nossa, tô na merda. Sério, velho? Não morreu? Oh, caralho. Onde eu vou encontrar isso aí agora, velho? Ah, esse negócio aqui é... O que é aquilo ali? Ah, tem uma chave de cobra lá em cima. Ai, caralho! Mano, fodeu. Eu consigo comer isso aqui?
Ah, aqui, ó, a cobra. Cobra, sua cobra. Essa velha do caralho. Ai, mano, é seu marido? Abril 1980, Jack Enterprise. Ah, é o Jack. Gostoso. A mesma hora que todos os relógios. Obviamente tem um relógio aqui que eu vi. Tem um relógio aqui, não tem não? 10h15. Mas dá pra abrir isso aqui? Dá, caralho. Parece um diagrama de uma arma. Que arma? Casa principal? Ah, acho que sei onde é. Tesouro. Então, manequim. Calma. O veado, o rei ali. Aí o corvo. Não, mas aquilo ali é uma escopeta, né? Não? Não, aquilo ali é uma escopeta. O veado ali. Também sei, posso falar teu cu, vagabunda. Pode não. Não, não, deixa pra lá, tá. Tá atrasando muito. Se voltar. Se eu tiver que voltar aqui, eu pego, mano. Tem um veado ali? Eu sei que o veado. É um veado. Aí tem um tesouro que tem um manequim. Meu Deus do céu. Oh my God. Que porra é essa, velho? Oh, munição. Ah, dá pra usar pra munição. Ah, mano, o cartão tá aqui. Espera, só isso? Tá, calma. Tá, é um manequim em cima de uma jaula. Eu vou largar, vou descartar isso aqui. É, não volta mais. Se eu esquecer, é isso aí. Opa, não. Tá, mas não é aqui, eu tô voltando pro lugar muito antes. Voltando pro lugar que não tem nada a ver. Toma, otário, toma, toma. Pera, tem mais? Meu Deus, tem mais. Ainda bem que isso aqui é só uma na cabeça. Calma, me chama de blu. Ah, lança-granada. Ah, tá.
Não tem espaço. Putz, que triste. Tá, o lança-granada é muito bom. Eu vou ter que pegar ele e guardar ele. Caralho. Tá, eu já usei isso aqui. Eu vou guardar isso aqui. Calma aí, tem mais um lugar. Caralho. Tem mais algum lugar que precisa de chave? Nossa senhora! O que é isso aqui? Tá, foda-se. É, guardar isso aqui também. Eu vou guardar isso aqui também, porque não apareceu nada. Qualquer coisa eu pego. Pega lança granada. Joey, me dá um real. Meu coração precisa de chave, mas você já tem a chave. Não, eu não tenho um real. É o quê? Cartucho de escopeta? Boa, boa. Ora. Nossa senhora. Caralho, eu tô maquinado. Credo. Eu vou guardar esse lança-chamas. Quando eu ir pro outro lugar, eu pego ele, mano. Que tem a chave magnética aí, o caralho. Combustível sólido? Eu vou deixar aqui. Eu preciso mais de munição de pistola, velho. Foda-se. Fica assim. Eu vou guardar isso aqui também. E vou carregar um. Fudeu que eu não tenho vida. Tá, preciso de dois cartões. Puta que pariu. Onde é que tá o outro agora, hein, velho? Agora, onde é que tá o azul? Será que tá por aqui? Não, se tivesse por aqui, não, né? Ou sim. Velho, onde é que tá o outro cartão? Ah, mas a mochila. Ai, que delícia. Eu nem vi a mochila aqui. Nossa, ainda bem que eu vim pra cá de novo. Caralho, olha quanto espaço, mamãe. Ai, minhas costas. Ai, não posso ficar assim. Dói. Dói muito. Aqui? Não, caralho. É pra lá. Eu não fui pra lá, né? Eu sou imbecil? Ai, que legal. Pronto. Tá. Tem de entrar ali, eu vou vir pra cá. Ah, não. Isso aqui é pra arrombar, né? Arrombar isso aqui, não tem gazua. Tá, foda-se. Pô, fiquei meia hora e nem vim pra cá, mano. De abril.
Oliver parou de berrar, mas às vezes eu escuto batidas lá em cima. Quem é Oliver? De Maio. Fede de verdade. E tem algum líquido esquisito pingando do teto. Bom, já que eu tive tempo, mudei o troféu de controle remoto de novo. Agora vai brilhar mesmo de noite. Tá quebrado. Ah, esse é o quarto do Lucas. Ué. De abril. Mamãe me levou para o hospital na cidade. Eles tiraram uma foto da minha cabeça e uma máquina esquisita. Então mamãe comprou um quebra-cabeça de 259 peças para mim na loja de abril. O idiota do Oliver continua me provocando. Você é doido. Eu menti pro Oliver. Eu disse para ele vir pro meu aniversário. E aí fechei ele no sótão com controle remoto. Ele não parava de chorar. Me deixa sair, Lucas. Mudei de controle remoto pra idiota da Zoe não entrar no porão. No sótão. Fundi ele em um dos meus troféus de concurso de inventores. Agora ela nunca vai encontrar. Eu pensei uma grande gostosa entendo isso, Joe. É foda. Campeonato Amador Robótica. Pera, ele fundiu alguém? O troféu dele? Azul, oba, é. Tá, calma aí, vou abrir aquilo ali. Aquilo ali. Cartucho, gosto muito. Cartucho é muito bom de escopeta. Será que a gente separa do. Nossa senhora. Ou a gente separa do. Coisa isso aqui, esse suplemento, pra transformar em medicina? Contratação de inovação. Cliente: Jack Baker. Construtora: Trevor e Chamberlain Construções. Período da construção: 10 de novembro de 1992. 30 de novembro de 92. Detalhes: Instalação de entrada ativada por sombra na sala. Machado de brinquedo. Modelo de escopeta. Tá, por que que eu peguei isso? Fluido químico forte. Ou eu faço vida ou faço. Isso. Eu tô com muita munição de escopeta, mano. O que que é isso aqui? Contém um veneno poderoso que afeta o sistema nervoso. Pílulas que afetam o sistema nervoso. Ah, isso aqui não é medicina, cara. Isso aqui machuca. Porra. Tá, eu vou fazer soro. Calma aí, mano, eu fiz. Merda. Ah, foi ele que criou essas porra desses puzzles aí, mano. Filho da puta. Esse explosor de sombra aí do caralho, mano. Tá quebrado. Foda-se. Vamos ver se. Essa fita aqui. Feliz aniversário!
quinta espécie iria ser puzzles. Não sei o que é de uma espécie, mas idiotas podem resolver puzzles. Eu acho que é isso. You don't believe me? This toy? Well, you can't fake this. It's taken me weeks to finish this, and it is finally ready. And it's all for you. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait. Oi, Traca! Como você tá, mano? Como cê tá? Como cê tá? 16 e 16. 16 e 16. Nossa, é 4 horas já? Meu Deus. Ah, mano, eu queria jogar mais. Aquela ajeitadora lá na câmera. É que eu tô sumindo, mano. Calma, não é aqui, não. É pra cá. Tá, eu acho que assim... Acho que assim tá melhor, eu acho, né? Opa! I've told him the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death. I know. It's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile. This party is for you. Tá, liga aqui que aqui é Fuck um you. É, vai se fuder, é. Caralho, Traca, me dá um beijo. Até responderia uma coisa que pegaria a mão, então vou responder que tô bem. E você? Só se for agora, vem cá, lindão. Uou! Eu tô bem, mano, eu tô bem. Opa! Vou chorar todo esse balão, tem como? Eu vou chorar tudo, mano. Nossa, olha aquele tantão de balão ali. Nossa, que gostoso. Tá, esse balão aqui vai ser meu amigo. Vai ser difícil abrir sem a senha. Né? Hã? Here. Ah, tá. Uma válvula. Ah, encheu o balão aqui. Caralho, mano. Olha os viado boiola. Sacanagem. Não me cancelem. Não me cancelem. Por mais que eu seja hétero, não me cancelem. Nossa, achei que travou o jogo, meu Deus. Não para isso aí. Tá, foda-se. A vela não tá acesa. Putz. Sente essa merda. É hétero, sim. Você é hétera? Eu sou hétera. É, eu sou hétera. Palhaço. Bota aqui? Não. Nossa, nem tem. Filha da puta, nem tem água. Olha aqui. Ah, fucking disgusting.
Hétero. Que bacana. Calma, dá pra queimar isso aqui. Não. Sujo. Meu Deus do céu. Tá, passa aqui. Né? Olha que lindo, olha que lindo. Tá, uma menina. Uma menina, sei lá, parece uma menina, morte, um feto. Você diz que é, eu também falo que sou. Mas cheio de bosta e boa. Você é o quê, traca? Hétero. É aqui, queima. Queima. O que você quiser. Nossa, gente, que porra tá acontecendo? Pessoal aí, que é isso, mano? Que é isso? Cadê meus amigões, hein? Ah, é o dedo dele. Ah, agora sim. Cadê meus amigões, hein? Que são puta também, mano. Cadê o rei aí? A mais puta de... What the fuck is that? What are you doing? What are you doing? E... Oh, man. No! No! Nossa senhora. Olha o rei aí, mano. Mas ah não, não dá não. Que risada foi essa, Ju? Que risada? Eu dei risada? Loser. Acende a vela. Seja meu esposo. Cadê as putas? O chat é o reflexo da streamer. Que reflexo da streamer, mano? Eu nem sou puta, velho. Olha aí que absurdo. Olha que absurdo. É loser, né? Loser. Loser! Quando falou que sou hétero, deu uma risada de canto de boca. Ah, tá. Falando, não rei, olha ele aí. No momento que não tá é... Hã? No momento que não é, tá errada já. 2023. Cai água daqui agora? Não. Acabei de sair de uma reunião de 2 horas com meus chefes. Na real, acho que deu mais de 2. Agora tô criando forças pra continuar a trabalhar. Nossa. Você trabalha no quê? No quê? Vai morrer queimado. Nossa, é a morte mais triste desse jogo, velho. Essa morte é tão... Tão triste, tão... Olha o bracinho tadinho dele, mano. Happy birthday!